Eu nunca tinha escutado. Eu só vi o amor que eu aprendi a sofrer e eu não sabia escrever. E por eu tentar escrever para minha filha que mora na casa, eu estava pedindo a outra para escrever para mim. Tinha sido ótimo já a se escrever. Eu voltei para mais para o meu muitas vezes nunca tinha ouvido uma sala de aula e tinha medo. Muitas vezes ainda tem medo. Professora, não vou aprender. Eu digo, vai, sim, com certeza. Eu tenho certeza que você vai. Mas eles construíram para construir. Eles construíram para encontrar algo que a gente não aprende na universidade. Né? E que Paulo Freire fala, né? É a prática. O que adianta que você fala se você não está aqui? E o projeto Mova, ele me deu essa possibilidade. Riquíssima, né? E através também da educação, e não só de uma pessoa acadêmica, de uma educação de mestrado, mas de você ter um contato com a cultura tão diferente da nossa. Eu aprendo a respeitar a cidade. Eu aprendo a aceitar as pessoas. Eu aprendo a amar, porque eu não falo das pessoas. Eu aprendo a valorizar cada letra, cada palavra que eu estou aprendendo. Eu aprendo que olhar o outro, que entender o outro, é o olhar o outro. Quando eu comecei a estudar, eu chegava um papel de bala, eu não sabia quanto era, porque a gente olhava no vizinho. Ele me deu uma coisa, me explica que quanto eu esperava, que eu não sei o que eu ia falar. E depois, a gente chegou em minha área, eu já sei quanto eu falo, a gente chegou em minha lista. Eu entrava no supermercado, eu tinha que ir com meu filho, porque eu não sabia o que fez para vocês. E graças a Deus, eu estou no meio de apartamento nesse encontro. Agora, graças a Deus, eu sei assinar meu nome, já enviado no caso das palavras que eu já esperando, né? Eu vou até estudar, é bom porque eu aprendo a ler, a escrever e todo documento que eu quiser tirar, já posso tirar todo documento que eu já sei. Já sei um pouco, já sei assinar meu nome. Né? Que de primeiro eu ia para o banco receber dinheiro, eu não assinava, tirava, era melão no dedo. O que me trouxe a buscar esse projeto foi ter novamente a responsabilidade de aprender tudo que a sociedade tem a oferecer.
pois outra hora eu estava no mundo sem educação, né, sem companheirismo, perdi minha família, né, por parte das drogas, mas hoje estou me recuperando, já faz 7 meses que eu estou na casa, e o Projeto Novo Brasil chegou na casa de recuperação na hora mais boa da minha vida, pois está educando, está socializando novamente a minha vida à sociedade. Aí no trabalho, aqui trabalho, não tem parabéns fixo. Então agora, eu estou com parabéns fixo. Eu estudei há 40 anos atrás. E agora, sabe que eu sei como, eu tenho idade, então agora eu estou. Desligado, não sei.